Xande, Delibala, Delibala do Xande, emparelhados, cabeça a cabeça, very nice, home em terceira avançando, goodness runner, lá por dentro em quarto, tenta a terceira e a segunda, Delibala por fora, do Xande por dentro, cabeça a cabeça, cabeça a cabeça, do Xande, Delibala, do Xande, Delibala, Delibala, ele virou cabeça, cruza a faixa final. Primeiro para Delibala, segundo para do Xande, depois... Hotel do Cap, Goodness Runner, Designated Driver, Djokovic, Very Nice Ham. E os demais. Anunciamos a vitória para 11, Delibala.